Un feliz noche, buen minina, otro transmisión y grabación de Bo Motion Salvation, Bo World de Deporte, para lo que se trata, fútbol. Fede Prof, Liga MCB, Liga de Corazón, a menos la fecha número 9, a ver, 20 de septiembre, 2016. El partido ya va a entre equipo de Scarpa Nagel y equipo de Centro Barber. Pure l'ultimo via canale che ti incai se si mobile pari biaca venga bene e da buon mese si è proprio consistente arbitro pami questa consistente che mendi non pita questa a che pita sei maniambra ok temporata la vai un docu e io Costanzia Guanciao Bispo si è tremendo quando ora si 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 non so perché era papi intera noce papi resentiva papi ta ho per resentì. Gol! Di equipo di Scarpa Nagel. Scarpa Nagel 1, equipo di Centro Barber 0, ed esattamente 23 minuti. Quello che si tratta è promemitar. Ma c'è che è nota? Parsemi! Pio, cosa? Nagano Smawak. Sì. Tiene duro, po. E mendi. Ando fuori, Jesús. Ehi. Che si va di nada conversare. No, nada, nada. Poi da un costo direct. Sì, sì, sì. E da due da capo, dice. Ma se tu da sento un helo per i dora, nada oro. Nadia Valorian, patente de pia curva, un cabezazo. Tiro! Portero Tatracune! Portero Jurekmar! Por poco lo tenés! Sí, sí. Martes, Gabriel Morreto buscando Nigel. ¿Bon? Tentando Nigel, tentando Nigel. En posición adelantada. Nigel sale de atrás, ¿no? Claro. Ora vuoi tenere gol da Caetano? Ora vuoi tenere gol da pavimento da Caetano? Dei casi vicini? Da Moses and Vision. Sì, sì, sì. Se non hai detto, non ti vuoi gol da Caetano? Se non hai bei TDS, canale 23. C'era 50 solo? So, so, so. Hombre. Un cabezazo di Nigel. Un cabezazo di Grigori. Portando a Vision dell'equipo di Barber, buscando gol di empate. Non sono andato 43. Venit clavati in di dos a me per me tempo. Pitazo. Un tiro cruzato con Piero Bese. E non sa che pare, ti vai a dire c'è un gol. Tampoco. Però, sempre dopo, deve ritorno a bulla, per tenere su arco limpio. Sì, per sicurezza. Corner in favore di Piero. Veramente quello, avanzando che tu vai che e ti tocca un buon una banda per Pio. Pio da Veracruz, Nigel, tiro! Rocha! Tiro! Un tiro di Papa Esenia. Correcto. Un vapor con sa cabezazo. Correcto. Cabezazo! Rentando! De block! Corner! Escucha, rendes! A de pitazo! E cruza! Ai ai ai! C'è metà cabeza! Entra cabeza ni, entra cabeza ni, over di e travesa, entra cabeza, maniera di se volenghi bal. E tiro tu vin. Rentando! Cabezazo! Scappa nero da sbeita saliendo, ma c'è una cosa da sali? La cara! Frazione! Tocando más da banda, frazione da cruza! Ai ai ai! C'è metà, ainda peligro te! Virando peligroso, cruza! E balla da ora rechazà! Ma l'equipo di Scarpa Nagel non sta difendendo buon tampoco. No, per quello. Ainda peligra te, buscando un cialaca, buscando un Piero Bes. Gol, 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 golazo, Faro Truman. Faro Talloso,
un piano mese crucial, empate en el partido, far otro manta empatar el partido. Y escorta empatada uno, golazo de Faro Truman. 40 de Bonga de Bon. La lanza un Piero Bese, portero de Dragon. Bom tiro para Piero Bese, para Sammy Williams. Bom regionamento de sempre. Oh, oh. Tá. Nós estamos praticamente em parte final. E saque também de escarpa, não é voltar em plano de ataque. Pero, vai porta receber. Vai porta sacar net cantilinha. Vai por. E te entrega na papá. Papá mais bem meio, buscando Ding. Ding também mais na banda. Não, Ding também back. E passa cita mal e também está até cerca. Portero Nacional de Corso. Ruben de Sumter. Quem é que deve ter outra coisa? Ruben de Sumter. Segundo mim? Sim, mas se Sumter quer ter essa química, é bonito também. E segundo também, então. Pedro, árbitro principal, Pedro da Souza. Nota clapa. Mi che meni? Che ora andò? Ora. Final di partito. Victoria per equipo. Victoria, no, empate del partito. E di Scarpenè, equipo di Santo Barbara. Cammina Scarpenè, stava da di lancio un panada. Corretto. Empate del partito, tutti i due equipi stanno un punto. Sicur. Barba da bai 4, mi scosta a me che va di scarpe e tambe con 4. Non ti vai mai le opere, almeno santa avanzata. Nada allo stop. Sì, nada allo stop. Show un despedio di partito. Da quanto tempo non si può, ma vuoi dire un teca, va che in cooking non si può commessare a tu? Ok. Giusto, sta bene. Bueno, buenas noches, nos está directamente fuera del estadio Ergiliato, a mitad tiempo Lucas para Motions and Vision. Nos está con Richinel Eustasia, que funge como director técnico del equipo de Santa Bárbara, que toca en el último minuto en aquel equipo, han logrado 13 empates en un gol de Truman. ¿Cómo me sirve el partido? Verdad, un poco de esfuerzo, no está así, pero no se puede llegar en el gol, pues fue una half time y me pise mucho lang. Bárbaro, me sirve el casco un punto, güey, si nos que queda bien contienda para que haya 4. Pero vos sabes que durante la transmisión que toque equipo de Scarpa Neve no pasan demasiado espacio y demasiado espacio significa presión y si puedo aguantar presión 90 minutos siete un cos de punta y ese no ha resultado tampoco para equipo de Scarpa Neve. Yo estoy preparado, yo me aviso mucho a Namba, no se van a sentir bien, van a tratar de un garibe a la Namba, no se puede llegar para ser Scarpa Neve, me mentiré en una tercera bomba, no te donaba espacio en cambio, no te donaba línea para poder hacer el cruce de verdad. Correcto, Mari, para verdad que vos han banda, que viene, vos han jalan, que fue a recibir bon, está sale bon y está cruza bon. Sí, sí, la verdad, neto, lo cual que nos ha platicado, para nosotros vivir con él, para nosotros llegar a empate. Ok, la que me decía, vos toques suerte, turcos bon, para el próximo partido. Ok, danke. A mí está Pempi Lucas para Motions and Vision. Javion Williams, mediocampista de equipo de Centro Barber. Javion, como me sai a partida? Bom, a partida estava um partido duro. Não estava da saque, estava a vir um partido duro, mas não se mira também. Scarpeneta da tinha oportunidade, ela pica adiante, mas não se brinca bom de Uega, está de Uega bom brincar, não se logra empate, não está que era gana, sim, mas não se contente com o empate. Ok, bom mês, como bom mês arranha, é toque, aí bom, não tem que sentir falta toque de bom diretor técnico, não é, Grigori, vai sentir e falta também, riba terreno? Bom, não se sente falta de mais mesmo no dia time, bem verdade, nós, não estava da porra, tem nevega presente, também não se outro um dono, com o motivo, não vale, dona não está porra bem, mas é, não se sabe de brinca com o loico, não está da team, e não se dona tudo, não se banda também. Ok, daqui a minha vez, desejava toque éxito para o próximo partido. Danke. Ok. Sei tapata Javion Williams di medio campo di equipo di Centro Barber, ambito da Pempi Lucas pa Motions and Vision. Direttore tecnico Kenneth Bob Bernabella di equipo di Scarpa Neuvel, quale mira o tocco un vittoria vai perdi cammino con equipo di Centro Barber, ti impattato denga ultimo minuto di partito. Bob, buon mese, che cosa pensi di partito? No, mi sono decepcionato anche di due tempi, ho decepcionato, non so proprio neanche in camera, con i nostri usali, non stata tiene vega completamente controllata per me metà, però il problema di nostro team di chiesa è che tiene un par di gai con
também assim, para um cosco nota o que nossa papia. Okay. Oh, mira quanto bala nossa perde innecessariamente, caminha nossa quita bala, e banda tá abri, e vamos dar tome balas, quem perde bala, ando constantemente bota que dá anhabo, o ene não também põe pressão riba bom momento. E outro de dois costa, me tá anha, frique que tá guardo, assim na simples, né, time contrário, ando a, não está a meta cooperar, que coisa assim. A pessoa está jogando não fácil com o nosso quita, ando nós, nossa queda, tá cometer foul, e vou quedar um time a chance para quedar repetir a minha jogada, automaticamente um viagem está batido, entende? Ande sem isso, né? Me completo, mas de acordo com o caminho que nós estamos a reparar durante a transmissão com a equipa Talk de Skype, né, de dois mitar, ou ao menos de último 20 minutos de dois mitar, a sede de um mês mais em defesa, na nota para sali, ao menos na nota para sali, para criar que a equipa contrária não tem espaço. Porque se você não tem a equipa contrária espaço, você vai ficar com a pressão para estar em ribobo. Quantos minutos levou para aguentar a pressão? Você já tem uma pergunta. Ah, mas eu estou bem, se eu te enviava, eu tenho andado para a pequena, nós vamos defender. Nós não a defender, é o abdraco, não está para defender. Lá nós comandamos, é claro. Pero se bota queda, perde bala, e o time contrário também está bala, então, está ponendo riba drogue. Se me queda, perde bala, riba meio campo, me tinha bala fácil, me tinha chance para me pôr em que bala de buraco, me está perdendo, e o contrário também passou, bota fora de equilíbrio. Não está com mais candidato, um jogador riba bom, ando, e chance que eu vou cometer um foul. A coisa está bem. Anto te sei te cos, non sai e bala, ora non bo kite bala, bo mi sita zaine cubo bala. Bo non porta kite un bala, bo ta volve perdele. Corretto. Anto te sei a sosude con nos team. E se a sosude praticamente, non sta kite bala, non sta perdi. Non sta bai den attacche, non sta bai sacche un adonan. Cammina, bo tingu iega cruza. Bo ta mira ultimo e un adon quadrenda. Un cruza e la tira, ta casi un gol. Corretto, sì. Però bo non ta iega, bo non ta cruza, non sta ban sacca. Bo sanda mai un buon chance per tirare in ultimo minuto. In ultimo minuto, però e se mi setava te ugada con nos pensiasi fe mascia ora. Ora, cruza e bala, se vega difícil pegar aí, não. Não, nós estamos aí, saca, então nós estamos volvendo a nós, tem que defender, nós estamos fora de posição. Mira para o meu mitar, bom para a riba velho, barba não por assim nada. E dois mitar, nós estamos ganhar, nós estamos aí começar uma vega individual, anda de saque, está gostado. Bom. La nostra testa è suerte per il prossimo partito che abbiamo. Abbiamo 4 punti nel momento che falta 2 partiti. Che mi significa che poi arriva a 10 punti. Che mi significa che poi arriva a caia 4. Sì, però abbiamo messo la clincia a caia playoff di 4. Facilmente. A me non tu ende, ora con il meeting. E cosa mi sa, mi gusta per andare in quella. Anche se non sa. Mi ti chiede se non ende gusta. No. Bon, ene, la gamma di testa è suerte per il prossimo partito. Grazie. Ok. Sei che ti ha fatto Pempi Lucas per Motions Invasion, direttamente fuori di stadion Ergilio Ato.